com Mela, galera, Juriti. Pronto, galera. Galera, eu vim correndo aqui, a câmera desligou. Acho que essa câmera tem vez que ela desliga, tá? Acabei de dar um nela aqui, galera. Eita, aí na galera, deu um na cabeça, ó. O outro pegou aqui, galera, na atrás aqui, fez um arrombão, tá? Levar uma aqui. Tava aqui, galera, tem um tempo aqui já. A minha bolsa, uma vez pendurada aqui, ó. Ela nem... Não tava nem chamando não, galera. Tava só em pé aqui. Tinha piado uma lambuzinha, pé vermelho, que tinha cantado pra ali, ó. Aí, do nada ela veio e sentou ali. Aí eu consegui acertar ela aqui. Galera, pera aí, que a minha bolsa tá lá atrás. Aí, galera, voltei aqui, ó. Vou botar ela aqui, galera. Não mostrar muito não, tá? Lá atrás aqui, galera. Tá, ó, a perna tá pendurada aqui. O outro foi na cabeça. A Juriti, né? Hoje eu vim pra fazer a serva, galera. Né, com aquele pneu. Mas eu passei lá, o pneu não tá mais lá, galera. Tem um monte de pneu de moto, mas pneu de moto eu já tinha trazido. Onde eu deixei um jogado aqui, ó. Isso aqui não foi o que deixei, é lixo da mata mesmo, tá, galera? Que eu pego ali embaixo. Tá, que eu trouxe um pneu aqui. Essa é a banda que sobrou. Aí, o que que acontece, galera? Né, acabei desanimando porque de moto já tem aqui, né? Se eu for me pegar de moto vai ser igual. E lá eu não sei se pegaram ou eles queimaram o pneu. Tem um monte de pneu queimado lá, não sei o que aconteceu. Tá. Então pra cá eu sei que tem um, tinha um também de carro que eu vi faz tempo. No final de um trilho que tem aqui, ó. Então eu decidi chamar um pouco aqui e aí dar um pulo lá. Qualquer coisa eu deixo ele aqui, outro dia eu venho fazer a serva, se já tiver tarde, tá? Vou dar uma passada lá depois, tá, galera? Depois eu volto aí. Aí, galera, chamando a Juriti, ela tava, ela sentou aqui, começou a andar. Aí ela ia saindo aqui, ó. Acertei uma delas, pena aí, galera. E nem encosta, galera. Vou pra cá, pra dentro. Aí tava piando. Acho que foi ela que acabou de vir de lá pra cá, ó. Ela vinha sentando aqui, mas ela me viu. Eu já ia já parar aqui de piar. É. Tô indo lá, galera. Vou sair aqui de novo do mato. Vou lá ver se eu busco o pneu lá, tá? Depois eu volto. Eita, galera. Peguei uma longe aqui, ó. Acho que pegou na cabeça, galera. Deixar minha bolsa aqui, galera. Vou lá pegar. Ele tá gravando, galera. Eu acho que era uma Juriti. Eu escutei um barulho Juriti. Que eu tô piando aqui na caixinha. Ele tá gravando aqui logo. Bom, vamos lá ver se nós pega, né, galera. Ela caiu bem caída aqui com um tiro na cabeça. Mas cuidado que essa mata que é fechada e escura. Ela tava aqui assim, ó. Correu ali, não dá pra me entrar, galera. Eu não sei se ela tá por ali. Galera, não achei não. Essa aí correu, galera. É muito fechada ali, cheia de espinho. Até eu chegar lá, não sabia nem pra que lado ela tinha ido. Ela correu assim, ó, sentido assim. Mas o mato é totalmente fechado. Essa aí não tem jeito não. Até larguei pra lá, já cacei um pouco ali. Ver se ela não ficou escondida algum, beirando algum pau ali, mas não ficou não. Deixa quieto, galera. Qualquer coisa eu volto aí.
É, acertei a rolinha aqui, saiu toda. Vocês viram aí, né, galera? Vou parar aqui, não vou nem. Aquela lá foi, galera. Uma rolinha, pelo menos, galera. Duas juriti acertada, uma rolinha. Foi embora, essa ficou e outra juriti ficou. Tem mais nenhuma ali não, galera. Bom, galera, eu vou pausar, vou lá ver. E aí, galera? Deixa eu tirar esse pio aqui, galera. Vou guardar aqui a rolinha. Deu trabalho ali, galera, pra achar essa rolinha ali dentro, hein? Ó, passou duas rolinhas aqui, galera. Vou guardar elas aqui. Ela aqui é uma fêmea. Ó, achei que era um macho, galera. Achei que tava de peito pela lonjura, ó. Pegou na meio das costas dela, tá? Então tem aquela juriti, a rolinha. Já era pra estar com pelo menos duas juriti, né, galera? Mas aquela lá fugiu, não tinha como pegar. Fazer o quê, né? Essa aqui foi, galera. Vou entrar lá, galera. Deixa eu ver se eu pego ela. Tá cantando aqui, galera. Tá cheio de juriti aqui cantando. Já vi um capim na valha aqui, galera. Vamos ver se nós dá conta passar nele. Aqui, ó. Ixi. Já acertou ninguém aqui. Mas eu meto o pé nele aqui, galera. Aqui, ó. Aí, meu Deus. Tem uma faca ali, galera. Mas se eu ficar tentando cortar isso aqui com ela, eu até chegar lá, se a juriti tiver de ir embora. Acho que ela caiu bem caída ali, cara. Não tem como ir mais rápido que isso, é impossível. Já vi ela ali, galera. É, ó. É, essa aqui ficou, galera. A espinha aqui, ó. Eita. Um que anda no mato já é acostumado com essas coisas, né, galera? Ela aqui, galera, ó. Grandona, hein? Tava de assim, galera, ó. Pegou aqui, ó. Essa aqui foi, hein? Galera, no final do vídeo eu vou indicar mais um lá, tá? É o próximo. Peraí que tem uns espinhos nas minhas costas aqui, galera. Nossa, cara. Quem pegou aqui não quer sair. É o Fair Play, né? Ele tem um vídeo lá de estilingue, né? Eu falei pra ele que ele, se ele gostar, ele colocar mais vídeo, né? Só que ele pediu lá, né, galera? Então quem ia chegando pedindo, eu ia colocando, né? Então vou indicar ele. Pelo jeito ele deve ser do sul, né, galera? Pelo sotaque assim. É um menino, né? Um menino loirinho. Eu acho, não sei se eu tô lembrado, não. Aí ele vai ser o próximo indicado, tá? Se quiser adicionar ele aí, tomar cuidado com a pinavalha aqui. Esse cipó que é triste, olha aqui, ó. Não tem como. Vocês não vê, mas eu tô vendo. Se vocês quiserem adicionar ele, tá? Fiquem à vontade, tá? Como diz meu amigo na primeira aberta, ele vai agradecer mais que eu, né? Então vamos guardar aqui. Vou tirar esse pio aqui, porque esse pio eu tô andando com ele direto. Tem esse que ela dá essa tremidinha e tem aquele outro que ela não dá, né? Eu tenho os dois aqui. Aí. Eu coloco mais esse aqui. Parece que esse que dá tremidinha chama elas mais, né? Mas o outro também já chamou.
Então, tá aí, galera, ó, duas Juriti grande e uma rolinha, tá? Tá aqui, ó. É. Ó, tá? Rolinha Juriti e outra Juriti, né? Já era pra ser quatro Juriti, galera, se todos ficassem. Ou pelo menos três, né? Pelo menos três Juriti e uma, aquela fugiu, né? No chão já. E duas rolinhas, aquela rolinha que saiu sem rabo, sem nada lá também. Foi triste, velho, porque pegou bem pego, viu? Não pegou só as penas do rabo, não, velho. Pegou de cheio. Então é isso aí, né, galera? Qualquer coisa, só ver se tá gravando aí. Tá, qualquer coisa a gente volta, tá, galera? Aí, galera, acertei uma aqui, ó. A Juriti aqui, galera. Que pena, ó. Foi ali pra frente, galera. Vou ver se eu acho. Aí, galera. Tinha uma sentada lá na frentão. Vou lá daqueles capinzinhos lá da frente. Não sei se era ela, mas também, galera. Sumiu, né? Aí, galera. Que pena que ficou aqui, ó. Quase que eu não vejo ela, porque meu óculos, a floresta tá úmida e tá bem embaçado meu óculos, galera. Por pouco. Mas ela ainda ficou se batendo ali e voou. Só que ela voou certinha, né? Sei lá. Olá, galera. Desci pra essa beira de mata aqui. Aí depois eu vou subir agora e vou lá, tá? Pegar o pneu lá e vou descer lá e já vou embora. Beleza, galera? Galera, eu vou botar esse aqui, ó. Dei um tiro, galera. Tava vendo só a cabeça dela. Aí pegou num pau. Aí fiquei olhando, olhando. Esse aqui acertou, galera. Vou lá ver. Vou pausar aqui, galera. O mato é. Galera, ela tá ali, ó. De perna pra cima. Eu nem sei que é ainda, galera. Não sei se é Juriti, tá? Tava muito longe. Eu só tava vendo a cabeça. Escutei ela pousando. Como é que é o negócio que anda? Eita! Caramba! Tem um pessoal que fala pra mim, Drago, corre pra pegar o bicho. Complicado, hein, galera? Tá certo, temos que dar pra dar uma corridinha, mas mesmo assim, galera. Tem esse pó no chão, sabe? Acho que é uma voante, hein? Não consigo ir lá, galera, o bicho. Tem um cipó aqui, ó, com espinho. Tá me laçando aqui na perna. Ah, era uma voante, galera. Aí, ó. Aqui é difícil ver ela. Tá viva ainda, eu vou acabar. Pronto, galera. Saí aqui. Tava aqui piando, galera, porque voou um monte de juriti aqui, ó. Olha lá, estão tirando a soja, galera, ó. Deixa eu ver lá. Aí vou um monte de juriti aqui, ó. É, galera, aqui, ó. Já tem umas perdizes cantando aí. Eu acho que eu vi duas, galera, longeão. Longe, hein? Dava nem pra ver direito. Voou o bicho, não. Eu não sei nem se era perdido, mas parecia. Tá aí, galera, eu tava piando aqui, aí sentou lá, ó. Lá, vocês não vão nem ver, galera. Vocês não vão nem ver na hora do disparo. Atrás do coisa. Eu taquei um, tinha uma folha na frente, bateu no galho. Aí, fiquei vendo a cabeça lá de lá, ela me vendo, ó. Danado. Aí eu falei, ah, vou mirar na cabeça. Só que não pegou na cabeça não, galera, ó. Eu mirei na cabeça, olha aqui onde foi, ó. No pescoço, tá vendo? Mirei aqui, ó, até chegar o tanto que baixou. É, mas caiu.
Bora lá, galera. Tô enrolando demais pra sair lá. Resolvi descer lá, ó, num trieirinho que tinha lá, onde eu acertei aquela outra juriti que não caiu. Aliás, não caiu não, ela tava no chão, né? Ela só voou. Então vai, duas juriti, uma avante, uma rolinha. Era pra ser umas quatro juriti, uma avante e duas rolinhas, né? Mas é domingo, tá, galera, que eu tô aqui, tá? Tô enrolando aqui porque é domingo aí. Como eu falei lá, eu tinha tempo de tem um tempo de sobra no domingo, né? Só que aí eu não fui lá nas avoantes não, galera. Essa aqui é a matinha, é a mata do lixo, tá? Só que aqui não é muito fácil encontrar avoante não, galera. Tá acabando aqui a penúltima bateria, vou botar a última, tá? Voltei aqui, já troquei, me ajeitei aqui. Galera, é muita juriti aqui, galera. Eu vou aqui pra dentro, ó. Quando eu vinha chegando dali, ó. Foi onde eu fiquei piando aqui e acertei essa avoante ali. Galera, aqui que deu vontade de fazer a ceva, mas eu olhei aí, galera, não tem jeito. Ainda bem que eu entrei aí, ó. É muito folha úmida, galera. Folha alta, lugar muito esquisito, né? Aí tem. Escutei lambu cantando aqui direto, umas pés vermelhos. E agora há pouco eu escutei uma pé roxa cantando ali, ó. Então eu vou chegar, galera. Vou lá pegar esse pneu que eu tô falando já tem um tempão, mas é porque eu tô indo e caçando, tá, galera? Desceu uma ali, galera. Acho que é outra voante. Depois de caçar pra caramba aqui, eu achei, galera. Nem acredito onde ela tá ali, ó. Olha o mato, galera. Você tá doido. Galera, eu só entro assim por causa que eu tô uma bota muito preparada, tá? Senão eu não entrava nesses matos aqui não, galera. Não atirava no bicho nem nada não, tá? Eu espero que seja ela ali. É. Uma avante mesmo. Ave Maria. Caramba. Desde menino eu ando no mato. Mas esses matos aqui. Ó, galera, pegou aqui, tá? Mais uma avante aqui pra nós, tá? Esses matos aqui sabe ser complicado, hein? É, pegou bem cheio da cabeça aqui. Tenho sorte dessa câmera não arranhar, viu, galera? Eu vou encerrar aqui, eu não sei nem se tá gravando, tá? Eu solto o barulhinho aqui. Eu estava gravando, sim. Vou guardar aqui. Então, ó. Duas juriti, duas avante e uma rolinha, né? Encheu, galera. Agora já chega, né? Já pegamos o frito aqui. Agora não vou atirar em nada mais não, galera. Vou direto pra lá. Ver se eu acho aquele pneu. Se não achar, eu vou embora. Não sei nem se ele vai estar mais lá, tá? Qualquer coisa eu volto, galera. Eu faço a última tomada. Que eu quero mandar uns 4 salves aqui pra galera. Dei sorte aqui, ó. A jornada valeu. Achei o pneu, ó. Achei d'água aqui. É isso aqui, acho que. Enfiando lá, vai no chão lá, vai dar uma ceva boa lá. Agora eu vou levar ele, galera, vou deixar lá. Ou pelo menos vou tirar ele daqui pra não correr o risco de não perder ele, tá? Então vou levar ele ali assim, não sei se eu vou até lá, galera. Depois eu volto. Pessoal que às vezes ainda me pergunta qual é o gancho desse, qual é o pau, pé de pau dessa forquilha aqui, é isso aqui, galera. Olha os ganchos dele como são abertos, ó. Vocês estão vendo, ó. Ó, esse dá um bom. Esse aqui, pra quem não liga pra forquilha, que não é muito simétrica, ó. Excelente, bem aberto, ó. É esses aqui, tá, galera? Ó, mostrar bem a folha dele. Eu não sei o nome, tá? Nunca quis procurar, não, o nome. Tem bastante aqui, galera, um em cima do outro. Pra ali eu já vi uns 10, tudo com gancho bom, galera. Tinha uns que tinham 2, 3 ganchos bons, que nem esse aqui meu, ó. Perfeitinho. Mais grossinho um pouco, aberto do mesmo jeito, um pouquinho mais robusto, pra quem gosta. Excelente, tá? Então eu vou continuar, galera, vou levar um pouco mais. Galera, missão cumprida, trouxe ele de lá aqui, ó. Eu vou deixar ele bem aqui. E aí o dia que eu vim fazer a ceva, né, que hoje não dá mais tempo, né, galera. Demorei demais. É... Ó, tem uma pessoa lá longe, lá, ó. Consigo ver ela. Tá subindo.
Meio do roçado aí, já plantaram milho, a soja que tinha aqui também, ó. Ali onde era a mata que derrubaram, ó. Não, acho que ele tá vindo é pra cá, galera. Eu vou descer. Vou pegar descendo que ele não vai ter tempo de me alcançar aqui. Então é isso aí, né, galera? O dia que eu vier aqui, eu corto o pneu no meio. Já venho aqui, corto ele aqui e já levo o pedaço lá. É bem ali embaixo mesmo. A uns 200 metros daqui lá, eu acho. Pô, nem isso. Então é isso aí, galera. Ali, ó. Bem ali naquelas matinhas ali, ó. Já é onde a selva. É pertinho aqui. Eu fui aqui, galera. Eu fui aqui, dei a volta, fui abati a juriti, acertei aquelas coisas que vocês viram lá, tudo, desci por ali, pra outro lugar lá e vim por aqui, ó. Ah, a pessoa tá indo embora mesmo, né? Pra lá. Ou ele me viu e tá voltando, né? Não sei também. Então é isso aí, galera. Tô cansado, cara. Andei demais. Eu chego do mato, galera. Quero andar o mato todinho. É muito bom, cara. Então é isso aí, galera. Tô falando assim que eu tô mega cansado, galera. Andei demais. E buscar o bicho no meio do mato, galera, dá um trabalho, hein? Porque eu encerro o vídeo ali, eu tô procurando muito tempo ali, galera. Aí quando eu volto, tá? Só a última voante, a penúltima. Penúltima bate aí foi daquela voante, não. Mas o mato era tão ruim que na hora que demorou pra me chegar lá. Ela tava de perninha pra cima. Na hora de voltar já tá aberto, tá, galera? Mas na hora de entrar que você vai abrindo assim com os pés. Vixe. Paciência, hein? Demora, trabalho. Ó, aqui ó, vinha trazendo o pneu, ó. Passei num ramo de espinha já. Então, isso é normal, né? Quando eu era menino, isso acontecia muito mais. Quando andava sem camisa. Só chinelo no pé e Deus no coração. E vamos que vamos. Um avante, ó. Tem pouco aqui, galera. Aqui não vê muita, não. Mas tem. Então, eu vou fazer o seguinte, né? Eu vou mandar o salve pro pessoal aqui, uns dois salves, galera. Se eu lembrar aqui que eu queria mandar, o primeiro vai pro Barruada, Barruada Caçador, né? Ele tava aí querendo um salve. Vou mandar esse salve pra ele, tá? Tá beleza, Barruada? Salvado aí, tá, meu amigo? Obrigado aí pela presença no canal, beleza? O outro vai pro filho do Agenor, do Eliel. Não, Eliel não. Oh, meu Deus. Acho que eu esqueci o nome dele, galera. Eu tô muito cansado. Eu sei que é Agenor. Eu ia falando Eliel é do canal Eliel Tito, galera. Não tem nada a ver. É que o nome é parecido, né? Um abraço pro Eliel Tito aí, se ele estiver vendo também, né? Já que eu toquei nele aqui. É Agenor, galera. Eu esqueci o nome, o outro nome dele. Porém, o nome do filho dele é Caleb. Ele disse que o filho dele caça também, né? De Chilim. Ele é o pai dele, né, galera? O Agenor, que eu esqueci o outro nome dele aí. Ele é uma pessoa bem culta, tá? Lê a Bíblia, tudo, né? Bem religiosa, tá? Aí, gostei, né, do filho dele caçar, né? Acho que caça de Chilim também. Um abraço pra você, tá, Caleb? E outro pro seu pai também. Seu pai é muito gente fina, tá? Muito gente boa, né? Você tem sorte de ter um pai assim, tá? Nossa. Desisto, cara. Não consigo lembrar o outro nome dele. E olha o que eu já falei, hein? E aí, deixa eu mandar um salve aqui pro Egon também. Acho que é Egon alguma coisa, não vou lembrar também, galera. Tá? Eu queria um salve aí, eu vou mandar pra ele então, né? Beleza, Egon? Vou fechar aqui com salve, né? E mandar um abraço pro Pesca e Casca, quase falei o nome dele, ó. Pesca e Casca aqui também, porque ele sempre me dá uma boa ajuda no canal aí, tá? Ele já acompanha meu canal, né, galera? Se assiste muitos vídeos e ele sabe o que tá se passando. Às vezes ele dá uma dica pro pessoal, que às vezes que o pessoal pergunta: ah, Drago, o que que é isso, né? Como faz isso? Ele já sabe, que ele já viu, ele fala. Tá? Obrigado pela paciência aí, tá? Pesca e Casca. E, né? Vou encerrar, galera. Tô cansado pra caramba. E eu vou fazer o seguinte, né? Tá dando branco aqui. Acho que é a sede. Então é isso aí, galera. Não é. Adiciona aí, vai estar nos comentários fixo o Fair Play, tá? Se vocês quiserem aí, né? O menino agradece. E embaixo vai estar o meu sobrinho, tá? Pra quem quiser adicionar ele também. Né? Ele tá pescando aí, galera. Ele vai reunindo uns videozinhos assim. E volta e meia ele posta no canal dele, tá? O pessoal às vezes pergunta o canal do meu sobrinho, galera. É só procurar no,
Ah, você já sabe, galera. Chega. Tô falando demais, tá? Fiquem todos com Deus, tá? E um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Falou.